Pacotes de cigarros, vários deles, foram localizados no residencial Vista Bela e, evidentemente, apreendidos pela Polícia Militar. Cigarritos del Paraguai não poderiam estar sendo comercializados, não poderiam estar sendo vendidos aqui no Brasil, né, amigo? E como estavam de maneira irregular sendo ofertados aos clientes, o material todo ele foi apreendido e deu um prejuízo bom para quem era o dono, hein? Policiais militares do 30º Batalhão no residencial Vista Bela, equipe Charlie, onde na rua Isolina Bates e Nonino, o descaminho estava acontecendo, ou seja, muitos cigarros do Paraguai, né? Isso mesmo, foi através de uma denúncia anônima, né, realizada através da Central de Operações Policial Militar, a Copom, e que dava conta de que num local estaria esses materiais, né, cigarros, que são materiais de contrabando e descaminho. No local tinha alguém, parece que tinha uma pessoa lá, né, mas não se identificou como dono do material. É, no local foi possível identificar uma pessoa que posteriormente indicou uma outra pessoa, né, que assumiu ali e foi encaminhado por este crime. Agora, José, o pessoal que vê uma movimentação estranha, né, desse cigarro, outros objetos ilícitos chegando, tem que fazer a denúncia mesmo. Isso mesmo, tem que denunciar, né, pode fazer a denúncia pelo 190, pode fazer pelo 181, não precisa se identificar, e também nós temos o aplicativo, o APP 190. Encheu a viatura de pacotes de cigarros do Paraguai. Isso mesmo, ali cerca de 170 pacotes, né, que foram apreendidos e encaminhados à Receita Federal.